passa por asas rotativas. Itajubá é um polo tecnológico. Não somente o Eurobras, que é a única indústria de aeronaves de asas rotativas da América do Sul, mas por tudo que está vendo no mundo dos drones do planeta. Itajubá, junto com São José dos Campos, embarcam nesta onda. Padre.